Bom, muito boa noite. Em nome da CONAMP, sejam todos muito bem-vindos. A CONAMP é a nossa Confederação Nacional de Micro e Pequenas Empresas e Empreendedores Individuais, que luta há mais de 3 décadas para que o segmento dos pequenos negócios tenha o seu reconhecimento, não apenas pelo seu grau de importância, já que somos milhões em todo o Brasil. Representam mais de 99% das empresas, mas também pelo seu poder de transformação social, geração de emprego, distribuição de renda. No ano passado, a nossa CONAMP aprovou, junto ao Sebrae Nacional, um projeto para ajudar empreendedores a se organizar em grupos para aumentar sua competitividade, né? Seja comprando conjuntamente, formando núcleos ou associações. E hoje a CONAMP realiza este webinário. CONAMP responde para falarmos um pouco sobre centrais de negócios. O assunto interessa principalmente a micro e pequenas empresas, mas também pode ser usado por microempreendedores individuais. Nossos professores convidados dessa noite vão falar sobre o que é uma central de negócios e como se beneficiar ainda mais dos benefícios oriundos dessas centrais. Por acaso, você já ouviu falar que juntos somos mais fortes? Ou, se quiseres ir rápido, vá sozinho, mas se quiseres ir mais longe, vá acompanhado? Ou seja, nós empreendedores de pequenos negócios precisamos atuar conjuntamente para termos mais oportunidades para desenvolver os nossos negócios. Mas eu pergunto, por acaso é fácil trabalhar em grupo? É fácil confiar em pessoas que muitas vezes não conhecemos bem? É fácil nos relacionarmos e fazermos negócios com pessoas que às vezes possuem interesses diferentes dos nossos? Meus amigos, não é nada fácil. E por isso que a CONAMP, em parceria com a Associação Brasileira de Centrais de Negócios, a ABRCN, ela desenvolveu uma metodologia para orientar empreendedores de pequenos negócios a criarem centrais de negócios, que vão ajudá-los a melhorar os seus resultados, tanto na compra, aumentando seu poder de compra, como também melhorando a venda e tantas outras ações conjuntas que podem ser feitas. Eu tenho certeza que vocês vão se surpreender pela quantidade de ações que dá para fazer conjuntamente com muito resultado positivo para o seu negócio. Desde já, a gente pede que todos se apresentem via chat, aqui pelo Zoom, né? Aqui embaixo tem um chat, você pode se apresentar. Pelo YouTube também, você pode colocar no chat, né? Escreva o seu nome, o setor de atuação da empresa, a sua profissão, tudo que você achar importante para esse nosso evento de hoje. E a gente sugere que você fique até o final, porque você vai se surpreender, né? Com os nossos especialistas, que darão dicas valiosíssimas de como aumentar os seus ganhos. Então, os nossos convidados de hoje, quem são? Está conosco aqui a Kellen Alcântara Marim, a empresária, consultora, jornalista, professora e palestrante. É especialista em marketing e administração, com ênfase em gestão estratégica e MBA em gestão comercial. Também é consultora credenciada do Sebrae desde 2008, já tendo atendido mais de 500 empresas em todo o Brasil, acumulando mais de 18 mil horas de atendimento. O nosso outro convidado é o João Neto. O João Neto foi diretor do Grupo Carrefour, foi gerente nacional de marketing e vendas da rede Hortimais de supermercados, gerente nacional de marketing, merchandising e trade da Artística Nail Design, é profundo conhecedor em Shopper e suas emoções, trabalhou na implantação de programas de prevenção e perdas em mercados, e possui uma visão apurada e técnica e operacional de loja, com foco no, na mercadoria, no cliente e no resultado. São dois feras, né? São dois grandes conhecedores de como ajudar a sua empresa, seja ela de varejo, indústria ou setor de serviços, para aumentarem as suas margens e ficarem mais competitivos. E eu sou Alcides Andrade, sou empresário, atuo com consultoria em gestão há 18 anos, e faço parte da equipe de consultoria da nossa CONAMP, da nossa Confederação Nacional de Micro e Pequenas Empresas, para a implantação do programa Associativismo 4.0 para acesso a mercados. Então, inicialmente, já passo a palavra para a nossa especialista, Kelly Marim, para falar sobre centrais e negócios.
Kellen, é realmente possível reduzir expressivamente os custos nas compras com centrais de negócios? Conte para nós, o que é uma central de negócios? Boa noite, Alcides, boa noite a todos. Queria agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês hoje falando de um tema que eu adoro, né? Que eu já venho trabalhando há quase uma década e 10 anos, e falar sobre isso é sempre muito interessante e me deixa muito motivada. Então, obrigada, Conamp, obrigada, Alcides, obrigada ao presidente Ercílio pela oportunidade. Bom, central de negócios é um modelo de negócios baseado na união de empresários, né? Que basicamente possuem ou desenvolvem, né, ao longo da sua trajetória, o objetivo de elevar a competitividade da sua empresa frente a todas as adversidades, né, que a gente tem aí nesse nosso Brasil, e que enxergam através, né, da união a possibilidade de ganhar competitividade e desenvolver ações coletivas. Então, veja, ele é um modelo de negócios, né? É uma forma de desenvolver ações para a sua empresa. Você que está aqui com a gente hoje já deve ter visto alguma central de negócios, às vezes até é cliente de alguma central de negócios e não sabe. Por quê? Apesar de no Brasil ser muito difundido, né, nós temos mais de 1.000 centrais atuantes no Brasil. Ela não é tão conhecida assim e nem tão comum como é em outros lugares, como, por exemplo, em vários países da Europa, onde esse modelo de negócios tem uma força muito maior, né? Então, por isso, o nosso trabalho de difundir, de apresentar, né, esse modelo e mostrar todos os benefícios que ele traz para os empresários e para as empresas que participam. Então, vamos lá, vamos entender, respondendo a pergunta do Alcides, o que é uma central de negócios. Acabei de falar para vocês que ela é um modelo de negócio. Nós costumamos explicar que a base da central de negócios, ela é associativista, ou seja, empresários se unem com um objetivo em comum. Vocês também já devem ter ouvido falar em centrais de compras, né? A central de negócios, ela é um modelo avançado, né, de central de compras. Por quê? Porque o objetivo aqui acaba sendo muito maior, porque entende-se que as oportunidades, quando empresas se juntam, são muito maiores do que simplesmente comprar, né? Comprar é uma das oportunidades que existem a partir dessa coletividade. Então, as empresas se unem, desenvolvem ali um trabalho de se conhecer, de se aproximar, porque o trabalho de associativismo, ele exige um pouco de conhecer para confiar, né? Um trabalho ali onde você vai desenvolvendo o coletivo, né? Desenvolvendo a confiança naquele grupo. Então, basicamente, através disso, as empresas vão entendendo todos os potenciais, que é um leque gigante, né? As centrais, elas podem não só comprar, como eu acabei de dizer, mas sim oferecer melhor os seus produtos através de divulgação, que às vezes sozinho o empresário não consegue fazer, né? Ou faz de uma forma muito tímida. Então, ele vai comprar, ele vai divulgar, ele vai contratar serviços que vão melhorar a gestão do seu negócio, ele vai contratar serviços aleatórios, cartão de crédito, seguro, ele vai contratar, por exemplo, seguro saúde para os seus funcionários, que às vezes sozinho ele não consegue. Então, através dessa troca de informação entre, né, os participantes de uma central, você consegue buscar alternativas que possibilitem que essa empresa seja mais competitiva e que ela tenha oportunidade de concorrer num nível mais próximo com os grandes players do mercado, ok? Costumamos dizer também que central de negócios é um primo de franquia, né? Quase todo mundo conhece alguma franquia, conhece como funciona um modelo de franquia. A central de negócios, ela trabalha numa linha muito similar,
Porém, ela se diferencia num ponto muito importante, que é as empresas que vêm para uma participar de uma central de negócios, elas mantêm a sua individualidade, né? Apesar de estar num processo coletivo. Isso é muito interessante, né? Eu continuo participando, né, desse grupo, eu continuo tendo voz ativa no meu negócio, gerenciando o meu negócio e mantendo essa minha individualidade, ok? Então, veja, esse é um trabalho, basicamente, onde a gente busca os benefícios coletivos. Como comentei com vocês, né, ali algumas opções, algumas alternativas de ganhos coletivos que uma central de negócios possibilita, tá? E aí a gente vai para um ponto em que como formar uma central de negócios, né? Aonde eu inicio um trabalho, como fazer esse start, né? Ele basicamente é entender onde eu estou e para onde eu quero ir. Se eu consigo enxergar que um trabalho coletivo eu tenho possibilidade de ganho, eu tenho como avançar no meu negócio, que isso vai trazer benefícios, então é uma oportunidade para que você busque o desenvolvimento, né, através de uma central de negócios, buscar essas melhorias para a sua empresa, ok? Bom, algumas ideias, né, se formam em cima do tema central de negócios. Uma delas está relacionada a dificuldades, né, em se trabalhar no coletivo, né? Isso, de fato, é uma situação que acontece, porque é como se fosse um namoro, né? Você, às vezes, tem dificuldades em desenvolver um relacionamento com muitas pessoas, né? E a central de negócios, ela tem essa base. Ela vai ser trabalhada com muitas pessoas. Então, você vai desenvolver um negócio onde você vai ter muitos sócios, teoricamente, mantendo a individualidade do seu negócio, da sua empresa, ok? Mas, ao mesmo tempo, os ganhos vão ser infinitos. Porque a partir do momento que você tem ali 10, 12 empresários, uma ampla experiência, no mesmo negócio que o seu, a troca que acontece é muito rica. Então, você tem a oportunidade de aprender muito com, até então, alguém que era o seu concorrente. Olha que mudança, né? Uma virada de chave. É você começar a entender, junto com quem era, então, o seu concorrente, como que você pode melhorar a sua empresa. Mas também ensinar. Mostrar algum caminho, né? De uma ação que até então funcionou muito bem dentro do seu negócio. Então, além dos ganhos das compras, né? Das outras oportunidades, existe um grande ganho na troca de informações. Ao momento em que você consegue juntar um conhecimento riquíssimo e trazer isso para aplicação dentro da sua empresa, ok? Bom, basicamente respondendo, isso é uma central de negócios, né? E eu fico aqui à disposição do Alcides para continuar aí nas nossas perguntas. Muito bem, Kellen. Maravilha. Uma breve introdução, né, sobre centrais e negócios. Daqui a pouquinho nós vamos para o pergunta e responde. Tenho certeza que a Kellen vai nos dar aqui inúmeras informações sensacionais. Faça a sua pergunta pelo chat, tanto aqui do Zoom quanto do YouTube, ok? Se apresente, fale a sua cidade, a sua atividade, para que a gente possa fazer as perguntas direcionadas e ajudá-los, né? Nesse tema que é tão importante para todos. E agora a gente vai passar a palavra para esse grande especialista, que é o João Neto. João, a palavra contigo, amigo. Será que com todos esses benefícios que a central de negócios traz, que daqui a pouquinho a Kellen vai apresentar, será que dá para aumentar ainda mais os benefícios? Com a palavra, João Neto. Boa noite a todos. Mais uma vez, obrigado à Conamp e agradecer ao Ercílio. Esse excelente trabalho, né, que tem sido feito pela Conamp, pelo Associativismo 4.0. E é uma honra poder estar aqui novamente com os senhores e estar tratando de um tema aí tão importante, né, sobre centrais de negócios, ou
centrais de oportunidades, centrais de integração, centrais de busca de conhecimento. Eu tenho uma experiência larga nos processos de supermercado e redes varejistas, né? E era comum se ouvir dessas redes varejistas aquela máxima, né? Aquela frase de que eles jamais conseguiriam acompanhar os grandes, né? Eles não conseguiam ter o mesmo poder de compra de um grande, por exemplo. E aí ficava muito difícil de ser competitivo no mercado, né? E se eu voltar alguns anos atrás, nós tivemos um processo de troca de bandeiras no Grupo Carrefour, de mais de 90 lojas espalhadas por 5 estados. E uma das regras sine qua non para que essa troca de bandeira funcionasse foi para que nós procurássemos centrais de negócios nessas regiões para fortalecer a operação da loja naquela região, dando poder aí para os produtos regionalizados, dando poder para fornecedores regionalizados, dando poder para o micro e pequeno empreendedor local da região, né? E fortalecendo até a relação da loja naquela região com a comunidade. E esse foi um ponto, buscarmos algumas centrais de negócio, centrais de compra, evidentemente, né? Porque esse é o grande gargalo de quem tem uma loja, de quem tem um supermercado. Mas é comum você ouvir essa frase. Não, eu sou pequeno, eu não tenho o mesmo poder de compra de um grande, eu não consigo praticar a mesma margem que ele, eu não consigo ter o mesmo preço de venda do que ele, porque imagine, ele compra em volume, ele tem aí uma capacidade de compra, um CD de distribuição, ele tem aí todo um processo por trás dele que segura a operação e garante a operação para ele, né? E quando eu assumi a gerência geral de 12 lojas lá no Distrito Federal, eu sempre imaginei, voltando lá atrás no Carrefour, uma palavrinha que nós tínhamos ali de treinamento sobre centrais de negócio, e a gente tinha que replicar isso, né, para os gestores das lojas. A palavra era integração, né? Então, era comum gerentes e diretores da nossa rede fazer integração com gerentes e diretores de outras redes, buscando informações, conhecendo negócios, vendo processos de compra, e se atualizando com frequência no mercado e se juntando em parcerias para conseguir ser mais competitivo. Quando você cai no cenário de um pequeno varejista, de 2, 3 lojas ou de uma loja, fica um pouco mais complicado, né? E como é que sai dessa situação? Sai dessa situação entendendo bem o papel de uma central de negócio. Uma coisa é o que uma central de negócio oferece e a outra coisa é aquela realidade que você tem ali, né? As pessoas confundem muito central de negócios com central de compras, né? Elas estão coligadas, têm ali uma relação uma com a outra, mas central de negócios, como a Kevin bem falou, vai muito além do que simplesmente comprar. E isso é melhor ainda para o pequeno, médio e empreendedor. Porque além de comprar, quando a gente fala na palavra compra, uma vez o Abílio Diniz disse a seguinte frase: só vende bem quem compra bem, né? E numa palestra que teve na APAS, uma determinada época, eu questionei essa frase, porque só vende bem quem compra bem é um resumo, porque, na verdade, nesse meio existe uma coisa chamada operação, né? Então, quando você fala dessa operação, você fala, comprou bem, negociou bem e fez bem. Quando aquele produto chega na loja, ele entra no começo um processo de uma operação de recebimento, de cadastro, de exposição, de precificação, de pontos estratégicos de promoção, que a central de negócio também está ajudando e pode ajudar você nisso, nas promoções, na sua agressividade comercial, né? E era muito comum lá em Brasília, a gente tinha um parceiro comercial de uma central de negócios, que se chama Scantex, né? Uma central de promoção da indústria. Então, eles mandavam, nós nos associamos a eles mandavam para a gente alguns produtos, obviamente que eles estavam linkados ao nosso sistema operacional. Eles mandavam algum produto para mim, um exemplo que eu vou dar para os senhores. Extrato de tomate. João, eu estou vendo aqui no extrato de tomate que você está vendendo na sua loja a R$ 1,99, tá? E a média praticada no mercado é R$ 1,60, R$ 1,59. Vamos ser mais competitivo? Vamos. Então, faz o seguinte, você vai vender a R$ 1,59 e essa diferença a Scantec vai devolver para você. Você vai ter que fotografar, criar ponto extra, fazer cartaziamento, fazer promoção, divulgar na sua rádio interna, né? Para que haja giro daquela mercadoria, né? E para que a indústria se beneficie disso também. Porque o importante de comprar bem é comprar aquilo que te interessa, aquilo que faz parte do seu mix, aquilo que vai de encontro ao que o teu cliente necessita, não só de compra de produto, como de serviços que você presta. Uma central de negócios, ela também te ajuda nisso. Você vai treinar seus funcionários, por exemplo,
se você faz parte de uma central de negócios, com certeza você vai encontrar treinamentos, né, disponibilizados através de uma central de negócios que vai ajudar muito o seu RH e muito a sua equipe operacional a ter uma operação mais assertiva. Então, a gente tem que ter esse cuidado, né, quando a gente fala de central de negócios, central de compra, não se esquecendo que entre um passo e outro existe uma questão de operacionalidade. Como é que isso vai ser operacionalizado lá na minha loja, na minha realidade, na minha situação? Você que é gestor de uma loja, gerente, diretor, é um líder de uma loja, né? Você recebe um produto que foi extremamente bem negociado com a indústria. Seu comprador foi lá e fez um serviço excelente, maravilhoso, e aquele produto chegou para você. Para lá o caminhão, começa a descarregar os pares, aquela coisa. Aí vem a pergunta, né? O que, que eu vou fazer com isso aqui agora? Eu tenho que vender, porque eu comprei um volume um pouco maior. Mas eu tenho a garantia da central de negócios do quê? Eles vão me ajudar com promoção, a gente vai ter até processos quando a indústria está numa central de negócios, em veiculação e mídia, então vai ajudar você na venda. Mas a exposição desse produto na sua loja, você tem que determinar o melhor ponto, o melhor PDV. Em que local eu vou ter o meu PDV ou um ponto extra que eu possa desovar, que eu possa fazer com que essa mercadoria que eu comprei bem, que ela saia com tranquilidade? Não se esquecendo que nós temos que otimizar os processos. O que significa otimizar o processo? Existe uma coisa que se chama valor agregado. Então, tá, você fez uma excelente compra de um determinado produto. Vamos aqui falar de um alvejante. Você comprou lá um pallet de alvejante, você vai lá e monta no meio do seu supermercado uma ilha, né, cheia de alvejante, faz um cartaz enorme, você conseguiu uma margem boa, você conseguiu, tá tudo funcionando bem, como manda o figurino. E você expôs, achou lá um local ideal para colocar essa mercadoria toda, né? E normalmente, se você visita os supermercados, você vê isso com frequência. Às vezes, o volume de coisas daquele único item que foi comprado, ele chega a beirar o absurdo, porque as pessoas esquecem um pouco de uma coisa chamada venda casada. Então, se você fez essa compra desse alvejante, mas você tem outros itens na sua loja, ou sub-itens na sua loja, subprodutos do seu mix, cara, faz uma venda casada, divide essa ilha com alvejante, com amaciante, com alvejante, com lava-louça, enfim, tenta montar, alguns chamam de cross, outros chamam de venda casada, tal, mas você tem que potencializar para valer a pena aquele esforço feito lá na central de compras, para que você, na sua operação interna da loja, você faça acontecer aquilo que foi feito num plano de negócios lá atrás. Porque participar de uma central de negócios é como se você passasse a ter um plano de negócio, um plano de ação. A central de negócios ela vai te apoiar dentro de todo esse processo, desde da tua compra, da tua necessidade, do teu mix, daquela coisa toda, vai te ajudar com promoção, com precificação, com exposição, com treinamento, que essa é a função da central de negócios. Agora, operacionalizar isso no seu dia a dia, na sua loja, com o seu espaço, com o seu volume de cliente, isso é um trabalho seu, lá na sua loja. Então, você tem que ter uma inteligência de pensar nisso, né? E fazer o melhor possível, porque equipe para fazer isso você tem, gestores para fazer isso você tem. Eu tenho visitado centenas de supermercados por esse Brasil afora, aí, dando treinamentos e posicionando lojas em questão de prevenção de perdas, em questões de recebimento, de exposição, de precificação, de layout, né? E a gente sempre percebe que há um universo de profissional, assim, sobretudo nas lojas de varejo, de supermercado, assim, maravilhosos, dedicados, existem sim muitos. Você tem programas de merchandising e empresas que fazem merchan, onde promotores fazem verdadeiras obras de arte com exposição de produtos. Se você for hoje aí nesses atacados, né, a área de FLV deles, você percebe uma exposição perfeita, maravilhosa, bonita, né? Então, assim, tem uma equipe ali preparada para fazer com que aquilo que você tratou numa central de negócios, efetivamente, quando chega na sua realidade, ela vai funcionar como tem que ser, como tem que funcionar. Então, a dica qual que é? É integração. Conheça. Vá visitar outras lojas, vá ver o que as outras lojas estão fazendo. E aí, veja a sua necessidade e vá numa central, procure uma central de negócios e exponha a sua necessidade, né? Existem alguns processos, né, na indústria, eu costumo palestrar sobre isso, que é muito importante. Você, varejista, você, dono de supermercado, dono de uma loja, dono de uma padaria, dono de uma boutique, né? Existe uma coisa que chama ponto de venda. O seu ponto de venda, o seu espaço, ele é extremamente importante para a indústria. A indústria, quando produz, e eu tive reuniões aí com diretores da Nestlé, da Gessilever, da Unilever, Colgate, enfim, vários diretores, Coca-Cola, Fenza, essas coisas todas,
E eles supervalorizam o pequeno, sim. Só que existe aí no meio, né, um distribuidor que você é obrigado a comprar, porque você não compra volume, então você compra de um distribuidor, paga mais, tem uma margem menor, compra menos, expõe menos, né? E a indústria sabe que tem essa figura. Numa central de compras, evidentemente, você vai ter um poder de barganha muito maior, né? Mas tomando sempre o cuidado, né, de fazer aquilo com foco no seu cliente, com foco na sua realidade. Né? Eu participei de uma palestra há um tempo atrás em Brasília, inclusive, e uma das pessoas que estavam lá, era a dona de uma boutique, ela perguntou para mim assim, ô João, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu abri minha boutique já faz uns 6 meses, cara, e as vendas só estão caindo. Eu falei, mas você tem ideia de qual é o problema? Ela falou assim, não, é que eu só compro roupa para público AAA, né? São roupas assim de um segmento um pouco diferente. E eu falei, mas aonde que é a sua loja? Ah, eu tô situado ali numa região de público CD. Eu falei assim, então peraí, então a gente tem que entender que o seu negócio, né, o seu produto não está de acordo com o seu cliente. Então assim, você tem que conhecer o seu cliente, você tem que conhecer as características dele. Então se você for participar de uma central de negócio, de uma central de compra ou qualquer outro processo que só venha ajudar, e é importante que você tenha essa visão, né? Você nunca pode descuidar da sua realidade, daquilo que o seu cliente lá da ponta necessita, daquilo que o seu cliente interno também necessita. O seu cliente interno, e aqui eu faço um parênteses aí para a equipe de RH, né, que tem aí tido um avanço excepcional na questão de treinamentos, na questão de capacitação dos profissionais das áreas aí. E digo a vocês, RHs, as centrais de negócios estão aí também para ajudá-los aí em treinamentos, em posicionamento de treinamento setorizado, no caso do varejo, tá? Então, fica aqui algumas dicas, né? De você valorizar o seu ponto de venda, entender que o teu ponto de venda é um espaço extremamente importante para a indústria, tá? E que você tem que entender o seu cliente na hora de comprar ou na hora de comprar não só produto, mas um serviço, um treinamento, qualquer coisa que uma central de compras, uma central de negócios pode oferecer para você. E é oportuno, né? A Kellen está com a gente aqui pela experiência que ela tem. Eu me sinto até lisonjeado participar com ela aqui dessa do Conop Responde de hoje. E eu vou abrir um espaço agora para pergunta, porque se a gente for falar aqui, né, Kelly, a gente tem assunto aqui que vão ficar até amanhã de manhã aqui falando sobre central de compra, central de negócios, né, Alcides? Então eu volto a palavra para você, Alcides, e me disponho aqui a responder o que for de pergunta necessária aí, tá bom? Obrigado a todos. Tamo aqui. Bom, gente, o nosso evento de hoje é o Conop Responde. Então faça a sua pergunta. Tanto para centrais de negócios, faça pergunta aqui pelo chat, aqui pelo Zoom ou pelo YouTube. Um abraço para o pessoal que está nos assistindo aí pelo YouTube. Façam suas perguntas. Eu já recebi duas aqui e pelo WhatsApp, aqui da equipe da Confederação, para a Kellen. Então vamos lá, Kellen, uma pergunta bem objetiva, né? Kellen, empresas de qualquer segmento podem montar uma central de negócios? Então, Alcides, empresas de qualquer segmento podem montar uma central de negócios? Sim. Né? A gente vê exemplos de vários segmentos espalhados pelo Brasil todo. E como eu disse, fora do Brasil, nós temos inúmeros casos. Né? Claro que a gente vai perceber uma tendência para alguns segmentos mais específicos, principalmente varejo. Então, o que nós temos em maior concentração, né, de exemplos de centrais no Brasil são nos segmentos principais. Supermercado, material de construção, farmácias, né, lojas de autopeças, mas existem outras inúmeras. Né? Então, central de negócio pode ser tanto para serviço. A gente pode falar de autopeças, eu já disse, mas mecânicas. Né? Mecânicas é um segmento que a gente vê em inúmeros casos de centrais no Brasil. Eu posso pensar em outros tipos de serviço, como salão de beleza, né? Também temos centrais. Então, basicamente é isso. Qualquer segmento, existe sim a oportunidade de se explorar, né, ações que vão gerar competitividade e vão possibilitar com que as micro, pequenas empresas e até MEIs, de forma coletiva, venham a explorar oportunidades, venham a fazer o seu negócio se desenvolver e aproveitar, né, dessa união para unir forças de verdade. Unindo forças,
eles vão conseguir ter um maior poder de barganha. E essa é uma situação muito importante dentro da temática central de negócios. Porque a partir do momento que eu estou unindo, né? Veja, enquanto salão de beleza, vamos pegar aqui um exemplo, né? Enquanto salão de beleza, eu tenho ali o meu volume de compras talvez limitado. E eu não vou conseguir, com esse meu volume, fazer uma negociação um pouco mais agressiva com o meu fornecedor, por exemplo, de shampoo, né? E aí, eu não consigo ter um preço tão atrativo quanto aquela rede de salão de belezas que tem lá 10 unidades. Só que a partir do momento que eu participo de uma central e eu ganho força, né? Porque junto comigo eu vou ter mais 8, mais 10, mais 15, mais 20 outros salões de beleza, eu começo a juntar aquele meu volume, daquele meu produto, e eu começo a ter poder de barganha. E aí sim eu consigo ir para o meu fornecedor e ter um volume, né, atrativo para conseguir um preço melhor e melhorar o meu negócio, melhorar o meu preço para os meus clientes e crescer de forma orgânica ali, né? Então, respondendo, sim, temos exemplos diversos pelo Brasil e qualquer segmento pode participar de uma central de negócios. Maravilha, Kellen. O poder de compra, sem dúvida alguma, ele aumenta demais, né? Quando você reúne inúmeras microempresas e inúmeras pequenas empresas. Eu aproveito essa deixa do poder de compra para passar a palavra para o João. O João tem uma grande experiência aí em redes de supermercados, né? O João, no Carrefour, ele foi responsável pela troca de bandeira de mais de 90 lojas do Grupo Carrefour. Daí a gente fica pensando, mas o que, que o João, como diretor do Carrefour, tem para ensinar para micro e pequena empresa? E aí, numa conversa com ele um dia, ele me dizia o seguinte: olha, Alcides, não é só poder de compra. Né? As indústrias que se relacionam com varejo, eles também estão atrás de outros benefícios, além de vender volume. É isso, João? Então, você colocou muito bem, né? O ponto de venda, o espaço dentro da loja, não se aplica só a supermercado, né? Mas o que, que você poderia dar de exemplo nesse sentido? E uma segunda pergunta também, e falar dessa diferença de preço de quando você compra em volume, né? Tá, muito bem. Eu vou exemplificar aqui um caso que aconteceu em Brasília mesmo, né? Nós temos ali uma operação, né, dentro de um departamento dessas lojas, né, dessas 12 lojas de supermercados lá da rede Hortimais. Nós tínhamos ali um departamento de pizzaria, né? Tinha uma pizzaria dentro da loja, né? E nós vendíamos ali uma média de 80 pizzas dia, né? Abrindo de quarta, quinta, sexta e sábado, ok? E, obviamente, que se você analisasse o metro quadrado da operação dessa pizzaria, ali nós temos um pizzaiolo, um assistente, né? Um espaço muito grande por causa do forno, da manipulação ali da massa, aquela coisa toda. E era um espaço muito caro para um ganho muito baixo pela quantidade de pizzas que se vendia. E quando a gente entende que o nosso ponto de venda, baseado no número de clientes que tem a possibilidade que circulam por ali, porque eu gostaria de registrar aqui uma coisa muito importante para os senhores, tá? E se ouve muito da questão de aumento de ticket médio, aumento de venda, né? Então, é normal os gerentes ou os diretores perguntarem para mim: João, o que eu faço para aumentar a minha venda, para aumentar o meu ticket médio, né? Ele tem várias coisas que ele pode fazer, mas a primeira coisa que ele precisa entender é que nem sempre ter mais clientes significa aumentar o ticket médio. Você pode sim aumentar seu ticket médio com os clientes que você já tem. Se o seu ticket médio é baixo, você tem um volume alto de cliente, você tem que melhorar o ticket médio desse cliente. Alguma coisa ali não está funcionando, porque esse cliente está comprando pouco de você. Isso acontecia na nossa padaria, né? E como eu trabalhei em grandes redes e tive acesso a grandes indústrias e esse pessoal todo, a gente entende que a indústria sabe esse valor desse ponto de venda, que passa ali 2.000 pessoas dia. Uma loja lá de 600 metros quadrados passava 2.500 pessoas dia, né? A indústria, quando enxerga isso, percebe que isso tem um valor. Então, os vendedores da indústria vêm em cima da gente. Os vendedores das distribuidoras vêm em cima dos compradores. Segmentado, mercearia, padaria, né? Cada um tem o seu lado de compra ali, né? E aí vem aquela máxima que eles sempre diziam: cara, como é que eu vou pôr mais margem nisso se o preço que eu estou comprando aqui da indústria ou do distribuidor não é o mesmo de uma grande rede? Porque comprar não significa só pedir o que você quer, pagar aquilo que você entende ser justo para que a sua operação funcione. Vai muito além disso.
A indústria tem possibilidade de oferecer a você, além daquilo que você está comprando, outros tipos de ajuda, que são parcerias. Existem trade, existe merchan, existe parcerias focadas em um determinado processo da sua loja, e você tem que ir atrás da indústria para que ela te ajude nesses processos. O que eu fiz lá? Eu chamei o representante, o gerente comercial da Coca-Cola na loja e fiz uma parceria com ele. Falei assim, olha, eu quero sair de 80 pizzas dia para 500 pizzas dia. E eu preciso de uma embalagem mais bonita, eu preciso de uma embalagem térmica, eu preciso de decorar tudo isso, porque uma coisa extremamente importante é a identidade visual da sua loja. É a sua agressividade comercial, através dos olhos. Então, a central de compras, a central de negócios, ela também te ajuda nisso. Tem profissionais excelentes ali que cuidam de identidade visual, de comunicação visual. Tem empresas associadas nessas centrais de negócios, empresas muito fortes que podem ajudar você muito bem nisso. E aí você chama a indústria e expõe para ele. Cara, eu tenho 2.000 pessoas dia aqui que têm a capacidade de consumir de mim no mínimo 500 pizzas dia, e eu tenho capacidade de produção, eu tenho todo esse... Como é que você pode me ajudar? Porque a indústria tem os gargalos dela também, a indústria também tem o problema, a indústria também tem o produto dela, A, B, C, D. Aí a indústria vira para mim e fala o seguinte, tudo bem, você vai dar uma Coca-Cola de para cada pizza que comprar, você vai dar uma Coca-Cola de 2 litros, mas você vai ter que comprar de mim 2 paletes de sabores, porque a indústria precisa desovar o sabor. E o sabor que eu estou falando é guaraná, é fanta-uva, enfim. São aqueles que não têm um giro tão alto quanto uma Coca-Cola. Mas ela me resolveu um problema. Só que naquele que ele me mandou para que eu tivesse que comprar, ele também me fez uma diferença de preço para que houvesse giro. E me pagou as embalagens da pizza. E hoje vende lá uma quantidade de pizza extremamente importante, extremamente diferente. E hoje o departamento se paga. Então, independente de uma central de negócio só, é interessante que você entenda que mesmo negociando com distribuidores, porque tem distribuidores muito fortes nesse país, e que tem lá um budget, tem lá uma linha de ajuda ao supermercadista, ao varejista, não só de supermercado, como de salão de beleza ou qualquer coisa do tipo. Eu conheço vários salões de beleza que se beneficiam de centrais de negócio. Ô, João, imagina, né, João? Pensa, se com um mercado de 600 metros quadrados, que é um mercado médio, pequeno médio, você já tem esse poder de negociação, você imagina com uma central de negócios, hein, Kellen, que você vai ter 10 minimercados, 20 minimercados, 30 minimercados, 40 minimercados, né? Então, eu aproveito aqui para fazer uma pergunta para a Kellen. João, nós vamos voltar em ti, que esse assunto aí do varejo tá muito bacana. E aí, Kellen, assim, tem gente já querendo saber como é que faz para montar a central de negócio. O pessoal está interessado aqui. Aí a pergunta é, existe algum pré-requisito para participar, para o empresário participar de uma central de negócios? Bom, Alcides, um pré-requisito para participar de uma central de negócios? Sim. Né? Uma das principais questões é sair um pouco do apego, né, do eu tomar todas as decisões. O empresário, muitas vezes, né, o dono de supermercado, né, vamos seguir essa linha, ele tem um supermercado há 15, 20 anos. E ele está muito acostumado a todas as decisões principais serem centralizadas nele. E a partir do momento em que ele integra uma central de negócios, ele vai precisar ceder, né? Então, aí é uma questão fundamental. Eu preciso estar disposto a ceder. Eu preciso estar aberto a mudanças. Porque o seu negócio vai mudar. Vai mudar para bem. Né? Mas para isso, muitas vezes, a sua vontade vai ter que ser deixada um pouquinho de lado pelo bem coletivo. Né? Como foi falado antes, né? A central de negócio ela tem uma base associativista, ou seja, todos os participantes têm voto, têm voz, decidem de forma coletiva. E, obviamente, nem sempre a minha decisão vai prevalecer. Então, se a gente falar em pré-requisitos, é isso, estar aberto a mudanças, né? É, saber conviver com o diferente, que vão ser opiniões diferentes, vão ser culturas diferentes,
que vão estar ali mescladas dentro de uma central. Mas com certeza você vai aprender muito. Né? Conforme eu comentei, a troca de experiência que acontece dentro de uma central é muito rica. Você aprender com o teu parceiro de negócios, o que, que ele está fazendo, né? Como que ele fez, é muito, muito importante. Né? Fora isso, como pré-requisito, a gente também pode colocar que você tem que ser um empresário idôneo. Né? Você tem que levar o seu negócio a sério, você tem que fazer o seu negócio dentro de todas as regras, porque a partir do momento que você está no coletivo, as coisas são potencializadas. Então, é muito importante estar dentro de todas as normas, né? Sempre que possível, atendendo todos os pré-requisitos. Ok? Basicamente é isso, né? Aberto ao novo, querer essas mudanças, saber abrir mão nos momentos necessários, né? Para que o benefício coletivo impacte também a sua empresa. Muito bacana, Kellen. Está aqui conosco também o pessoal das cervejarias artesanais, né? Nos últimos anos, a partir de 2013, 14, 15, houve um crescimento exponencial no número de micro cervejarias, né? De cervejarias regionais, cervejarias independentes no Brasil. E está aqui conosco o Carlos, da Sunset Beer, aqui de Tijuca, cervejaria altamente premiada no Festival Brasileiro da Cerveja. E aqui também aproveito o comentário do Cláudio, né? O Cláudio fala o seguinte: olha, João, o problema dos pequenos é liquidez, né? Quando a pequena indústria vende para um grupo grande, como o Carrefour, por exemplo, geralmente paga a perder de vista, né? A longo prazo. E muitas pequenas indústrias, seja cervejarias artesanais ou não, têm dificuldade de atender essas condições de compra das grandes redes, né? Mas aí eu penso também na seguinte questão, né, Kellen? Uma micro cervejaria, por mais que tenha dificuldade para vender para a indústria, por prazo de pagamento longo, por preço também, que o mercado ele espreme a compra, assim como a central de compras também pode espremer a compra da micro cervejaria, mas eu acho que a indústria da pequena cervejaria ela pode se beneficiar montando uma central de compra. Pensa bem, pode comprar garrafa, pode comprar tampinha, pode comprar rótulo, pode comprar malte. Quer dizer, as pequenas cervejarias, Petri, eu acho que tem espaço, né? Paraná tem muitas, Santa Catarina tem muitas, Rio Grande do Sul, muitas micro cervejarias. Quem sabe aí a gente voltar a conversar para montar, né? As pequenas, organizar as pequenas cervejarias em centrais e negócios. Kellen, a indústria, a microindústria, como, por exemplo, cervejarias artesanais, ela também pode atuar como uma central de negócios? Bom, as micro cervejarias artesanais com certeza podem se beneficiar, né? Como nós falamos antes, todos os segmentos têm uma grande oportunidade, né, ao formatar uma central de negócios. O que a gente precisa é unir as empresas do mesmo segmento e realizar um mapeamento, entender quais são as oportunidades. Você bem falou, né, comprar os insumos, né? Então, basicamente, óbvio, elas consomem insumos similares, se não muito próximos uma das outras. Então, nós podemos unificar essas aquisições e trazer um poder de barganha maior para eles. Mas não só isso, eles podem se beneficiar através da contratação de serviços específicos, aquisição de equipamentos que muitas vezes são caros e subutilizados numa indústria pequena. Então, olha só uma grande oportunidade. Eu talvez precise de um equipamento, uma rotuladora, um equipamento de produção pro produto em si, mas que eu não vou utilizar ele 24 horas todos os dias da semana, todos os dias do mês. E através de uma central de negócios, eu posso ter o compartilhamento desse equipamento entre as micro cervejarias, né, ou qualquer outro segmento de indústria, fazer o compartilhamento desses equipamentos que a gente sabe, né? Equipamento industrial é caro, são investimentos altíssimos e que podem ser aí subdivididos, né? Podem ser aproveitados de uma forma maior e melhor através de uma central de negócios. Então, sim, vejo um alto potencial, né? Para que eles possam ganhar competitividade unindo forças, unindo aí o trabalho de várias micro cervejarias. Olha que bacana, Kellen. O Petri fala o seguinte: olha,
A União Cervejeira, que é a Associação das Microcervejarias da Grande Florianópolis, já tem comprado e transportado malte em conjunto. Com ótimos resultados. Olha que já é um passo, né? É um passo aí para quem sabe aí montar uma central de negócios. O pessoal da União Cervejeira atua junto desde 2015, 2016. Faz 5 anos convivendo. Então, quem sabe aí, Carlos, né? A gente possa avançar e nessa parceria para montar aí uma central de negócios com as microcervejarias aqui da Grande Florianópolis. Está também o Ivan. Bem-vindo, Ivan. Está com a gente também o Uda. Bem-vindo, Marcos, né? O presidente da BRCN. Tem concordado bastante aqui, João e Kellen, né? Com os comentários, né? Ele fala assim, ó, isso mesmo. O pequeno empresário que está dentro de uma central de negócios tem que aproveitar dos benefícios do conhecimento dos fabricantes para ajudar a potencializar o PDV. Né? Também está conosco aqui assistindo o pessoal das farmácias. Né? Queria mandar um abraço aqui para o pessoal das farmácias que também está apoiando aqui o nosso evento. E, João, toda essa dinâmica do varejo que você falou para mini mercados, para mercados, né? De ponto de venda, também serve para farmácias? Vamos lá, Alcides, claro que sim. Na verdade, a gente fala de um segmento específico de supermercado, mas quando a gente fala em varejo, a gente aí abrange farmácias, lojas, padarias, enfim. A regra é a mesma para todos, né? Vale para a farmácia, sim, né? Agora, o que tem que entender é uma coisa bastante interessante, né? No caso da cerveja, né, que o Carlos falou, o Cláudio fez um comentário aí sobre a rapidez de recebimento e o pagamento tem que ser rápido também, é diferente de uma grande rede, né? A gente tem que saber a diferença entre vender o meu produto para uma determinada rede, né, e entrar numa parceria para expor o meu produto. Lá em Brasília, por exemplo, eu tinha várias cervejas artesanais que me chegava até a loja me propondo uma parceria para expor os produtos dela para que elas começassem a aparecer no ponto de venda. E é claro que quando você fala de uma central, aí, como essa central cervejeira, isso dá poder para o produto. Dá poder de chegar, né, nas grandes redes ou chegar no varejo e negociar com eles a implantação de um produto, né? Todo mundo sabe que para pegar um produto e simplesmente colocar numa grande rede é um caminho aí um pouco complicado, não é tão simples, né, de se chegar a expor numa grande rede. Mas o grande processo é entender que mini mercados, supermercados, redes pequenas, supermercados são milhares no Brasil. E eles têm uma força assim, absurda para a indústria. A indústria sabe a quantidade de pessoas que circulam dentro desses mini mercados e supermercados. Entende? Então, a indústria é uma coisa, tá? E o líder de varejo é outra coisa. Então, você pegar os líderes de varejo lá, Carrefour, Big, Extra, enfim, esses todos aí, Walmart e por aí vai, tem uma infinidade deles. Eles são líderes, né? E aí o pequeno varejista se espelha nesses líderes e faz as suas referências nesses líderes. Então, a visão é olhar para a indústria, porque a indústria também são, eles também são os líderes, né? A Nestlé é líder no segmento dela, a Unilever é líder no segmento dela e tal. Então, é um tipo de líder e outro tipo de líder. Só que com a diferença que a indústria, ela produz e ela precisa desovar aquilo que ela produz, seja para o grande como para você. E aí, como é que você está encarando isso lá nas suas negociações? Ah, mas eu falo diretamente com o distribuidor. Eu não tenho acesso à indústria. Por que que você não tem acesso à indústria? Porque aquilo que a Kelly bem falou aqui, e eu fiz para vocês, a grande dificuldade de você colocar na cabeça dos empresários, sobretudo varejistas, né, e eu não falo só de supermercado, é que para que ele participe de uma central de negócios, inevitavelmente ele vai ter que quebrar paradigmas. Ele vai ter que entender que ele vai ter que atuar ali com um grupo de pessoas que tem um objetivo comum, né, que é ter um processo assertivo participando daquela central de negócios, né? Mas se não quebrar paradigma, que é o grande processo de evolução que nós estamos vivendo hoje, o teu negócio não vai andar. E o que é quebrar paradigmas? É entender que você vai ter que ter uma convivência mais de gente para gente, uma convivência mais entre pessoas, você vai falar mais com a indústria, você vai falar mais com os seus fornecedores, você vai ter que buscar uma central de negócios para que te ajude e vai participar com outras pessoas junto com você. É buscar solução. E existem soluções, a Kelly falou, existem, não sei, 1.000, 2.000, não me lembro o número, Kelly, que você falou, de centrais de negócio no Brasil. Agora,
Vai nas lojas pequenas, aí, rede de duas, três lojas, e pergunta se eles conhecem alguma central de negócio. A grande maioria não conhece. Então, assim, é esse trabalho que nós estamos fazendo aqui, é divulgar isso, é a necessidade, é a importância das centrais de negócio. Agora, se a gente for discutir a sua operação diária, como é que você vai otimizar o seu negócio, fazer o seu negócio funcionar melhor, essa coisa toda, é um outro processo, é um outro procedimento que a gente tem que ter. Mas precisa entender que é extremamente importante e a central de negócio ela está aí para ajudar, veio para ficar, veio para ser uma ferramenta, não só para você comprar coisas, mas para você fazer uma série de outras coisas, entende? É a união. Tem que se unir e buscar a solução para brigar de igual para igual com os grandes. É simples assim. Ô, João, eu vou continuar contigo aqui. O Cláudio faz mais uma pergunta e ele fala o seguinte, ó. Cláudio é da AMP de Balneário Camboriú. Colocar um produto em ponta de gôndola é inviável. Vamos lá, vou repetir aqui a pergunta. Colocar um produto em ponta de gôndola é praticamente inviável para pequeno empresário. O custo é muito alto para divulgar o seu produto, sem contar que tem custos com promotores. Você acha inviável, João? Ou o pequeno mercado, a pequena mercearia, a pequena rede, ela tem condições de usar ponta de gôndola? Olha, a gente tem que fazer a diferença dessas duas palavrinhas, tá? Inviável e impossível, né? Dizer que é impossível não é impossível. É possível, sim. Agora, é viável ou é inviável? É viável. Depende de que maneira é feito. Existem algumas coisas que precisam ser entendidas aí quando você fala em ponto de venda, né? Dentro de uma loja, dentro de uma loja de supermercado, ou mini mercado, ou padaria, ou boutique, enfim, qualquer uma delas, existem alguns pontos ali dentro, no layout, na formatação do layout delas, que são pontos de maior concentração de clientes e maior venda, né? E as pontas de gôndola normalmente têm essa característica de serem os pontos aí principais de venda e tal, e eles normalmente, nas grandes redes, eles são vendidos, e vendidos a preço de ouro, né? Nas grandes negociações que eles fazem, ok? E aí, é óbvio, vai ficar impossível de um pequeno estar ali participando de uma ponta de gôndola. Mas eu dou exemplo para você. Com a equipe de compras que nós tínhamos nessas 12 lojas, eu estou falando de Brasília, vou falar também de Vitória, no Espírito Santo, vou falar do Rio de Janeiro também, de lojas de 4-5, redes de 4-5 lojas, tá? Que também tinham um valor expressivo de ponta de gôndola. Mas quando chegava alguém, não só com um produto, mas com um conceito, uma ideia, né? E nos apresentava uma capacidade de produção, uma capacidade de entrega, uma capacidade, porque o ponto de venda por si só, o PDV por si só, ele expõe o produto. Agora, ele precisa ter agressividade comercial, ele precisa ter precificação, ele precisa estar sendo cuidado diariamente para se cuidar de rupturas e essa coisa toda, tá? Ele precisa ter uma ação promocional para que ele faça um maior giro. E ele precisa, obviamente, ter um preço ali que foi bem negociado para que tenha um atrativo para o cliente, né? Eu costumo ir nos mercados por aqui e usam-se as pontas de gôndola só como exposição, porque ali não tem promoção. E alguns anos atrás, ou seja, havia uma grande dúvida, era comum o pessoal do Walmart, do Extra, questionar isso, e muitos consumidores questionavam a diferença entre oferta e promoção, né? É comum você ir no supermercado ou numa loja e aparece lá assim, promoção. Aí na outra, assim, oferta, né? Qual é a diferença de oferta e promoção? Né? Como é que o consumidor vai ter um entendimento? Você quer colocar o seu produto numa ponta de gôndola, precisa entender se o seu produto é para ponta de gôndola. Às vezes não é, às vezes ele é um ponto extra. No caso da cerveja, né? Quem perguntou foi um pessoal de cerveja, Alcides, só para eu me posicionar aqui. Às vezes a loja ela tem um ponto extra que ela pode montar no setor de líquida dela, na adega, ou perto da padaria, fazer um evento de degustação, onde o seu ponto vai estar ali e tal. Então, necessariamente, não precisa ser a ponta de gôndola. Eu até, às vezes, acho que tem pontos muito melhores do que a própria ponta de gôndola, se ele for muito bem negociado, muito bem trabalhado, né? E não custa caro, não. É o benefício, porque vai haver o giro, né? Caro é você não estar no ponto de venda. Isso é muito caro. Aí veja bem, né, João? Se a gente estiver aqui, né, proprietários de uma farmácia ou duas, ou de um mini mercado ou dois... A importância de uma central de negócios, né? Uma pequena rede com 5 lojas já consegue benefícios perante a indústria. Veja bem se você trouxer mais empresas, né? Então, o que a gente percebe, né? A opinião da Conamp, da nossa confederação, vale a pena você reunir os empresários, conversar, seguir uma metodologia, né? A Kellen é nossa especialista aí
né, de muitos anos, né, Kelly, de especialista em centrais de negócios, o próprio Marcos Uda, que está com a gente aqui também acompanhando, que é o presidente da ABRCN, também com muita experiência. Vale a pena, gente, né? Vale a pena seguir uma metodologia, conversar, abrir mão de algumas opiniões e seguir um trabalho coletivo. Eu estou gostando muito de ver aqui o nosso chat, tanto no YouTube quanto aqui no Zoom. O pessoal, Kellen, já quer saber lá na frente, né? O pessoal quer saber de tributação, como é que é o futuro. E aí vai uma pergunta aqui do Edivaldo, né? Quando a central de negócios ela cresce, ela avança, ela fica madura depois de muitos anos? A pergunta dele é o seguinte: as empresas devem ter uma carreira solo? Acho que não, né? A central de negócios ela é feita para ser perene, né? Quanto mais forte ela é, mais ela devolve em benefício e mais as empresas participantes ganham, né? Eu não vejo assim, né, como o futuro de uma empresa entrar numa central de negócios, crescer e depois que a central está forte, com maior poder de barganha, a empresa sair. É isso, Kellen? Oi, Alcides. É isso mesmo. A partir do momento em que uma central cresce, né, e a empresa integrante cresce, ela vai continuar. Ela só cresceu porque a central deu resultado. Né? Se ela cresceu, a central cresceu também e, muito possivelmente, os integrantes parceiros também cresceram. E a gente vê isso de fato. Empresas crescendo 30%, 40%, 50%, 200%, conforme o tempo de participação dentro de uma central de negócios. E a gente começa a perceber também o nível de profissionalização aumentando. Né? Então, é um processo gradativo. As empresas começam a se beneficiar, né, dos benefícios, né, coletivos, das oportunidades coletivas, começam a fazer as trocas de experiência, a aumentar o seu nível de profissionalismo e elas crescem. Né? Eu citei 200% porque a gente viu isso na prática no supermercado de interior, cidade pequena, interior do Paraná, crescendo 200% no ano. Uma situação bombástica, né? E onde o empresário traz um relato muito bacana, né? De que em 20 anos de empresa, ele nunca tinha conseguido férias, nunca tinha tirado férias na vida, mas que por conta de todo o processo que ele e a sua empresa passaram dentro da central, que hoje ele consegue tirar férias, porque a sua empresa está bem estruturada, está redondinha, está funcionando e ele consegue tirar suas merecidas férias. Então, assim, se a sua empresa cresceu, é porque a central está lá por trás, dando todo o subsídio, dando toda a estrutura para que você também tenha conseguido crescer. E você vai permanecer nela. Vocês vão continuar nessa jornada juntos, crescendo mais ainda. Ok? Legal. Queria mandar um abraço também aqui para o pessoal da ACC Engenharia de Medição, que foi o nosso parceiro desse evento, né, divulgando para essa grande rede aí de farmácias aí de todo o Brasil. Obrigado, ACC Engenharia de Medição de Curitiba. Vamos à pergunta do Cleones, novamente para a Kellen. Né? Para Kellen, o Cleones faz a seguinte pergunta: olha, ok, seguindo aquela metodologia, né, você reúne os empresários, você troca informações, ganha confiança, corre, você monta uma central de compras, uma experiência de compra. Aquela experiência de compra dá certo. Você vai para uma segunda etapa com uma experiência de venda coletiva ou de outra ação, capacitação, e aí você está avançando e aí você começa a crescer. Como é que funciona essa formalização, né? Essa formalização é numa associação, é numa limitada, existe uma figura jurídica, eu sei que tem um projeto de lei tramitando, né, no Congresso para regulamentar as centrais de negócios, né? A Conamp atua junto com a BRCN para regulamentar, Cleones, esse processo, né? Logo, o mais rápido possível. Mas, por enquanto, como é que funciona essa questão de central de compra, de tributação, de encaminhamento de produto? Na experiência prática, como é que isso funciona? Bom, Cid, esse é um tema bem importante que sempre dá uma extensa conversa, né? Então, veja, as centrais de negócios, elas possuem algumas alternativas. E não é receita de bolo. A gente não tem um único formato que vá atender a todas as necessidades de diferentes segmentos, tá? Então, como você bem disse, existe um projeto de lei, né, também apoiado pela BRCN, em que se cria a figura jurídica central de negócios.
Hoje isso não existe no Brasil, né? Como, por exemplo, né, o nosso primo, a nossa prima franquia, existe uma figura jurídica para você ter uma franquia. Existe uma lei no Brasil. Então, o que acontece é que as centrais existentes no Brasil atuam seguindo alguns modelos de formalização. Entre eles, uma limitada, né? Entre eles, a SA. É, existe também a possibilidade de você estabelecer uma central de distribuição. O que, que vai mudar? Por que, que eu falei que não existe uma receita de bolo? É, existe, sim, uma necessidade de entender os empresários que integram essa central, como que essas empresas estão constituídas, ou seja, eu tenho várias empresas ali que são do Simples Nacional. Qual vai ser a movimentação financeira dessa central de negócios? O que, que isso pode impactar na permanência dessas empresas no Simples Nacional? Né? Então, como é a figura jurídica destes integrantes da central de negócios? Então, existem alguns estudos que apresentam as possibilidades, né? Como eu falei, uma limitada, uma SA, uma central de distribuição, outras formas jurídicas, e que traz para a gente quais são os lados positivos e quais são os pontos aonde a gente tem que tomar algum cuidado dentro daquela figura jurídica. Ainda não temos uma única alternativa. Então, cabe, sim, um estudo para cada uma das situações. Então, cada grupo, né, de central de negócios precisa olhar para dentro das suas necessidades, como é que eu preciso atuar, como que eu estou formado com os meus sócios e escolher o melhor caminho. A partir do momento que no Brasil tivermos a figura jurídica central de negócios, aí sim, aí a gente vai poder dizer que qualquer central de negócios vai se constituir como uma CN, que é o, né, o projeto, ele vem, em vez de a sua empresa ser XPTO limitada, ela vai ser central XPTO-CN. E aí, atendendo todas as necessidades já mapeadas, né, de um histórico de 30 anos de centrais aí no Brasil, de como que nós precisamos juridicamente e tributariamente ter, né, as centrais funcionando. Consegui responder? Com certeza, né? E aí, entrando nessa fase jurídica, né, aquela última etapa da metodologia de central de negócio é a fase jurídica, tributária, qual personalidade jurídica se dá para aquela central em especial. Tem uma pergunta aqui, né, do Emerson, que eu não sei se a gente vai conseguir responder, Emerson, que eu acho que também depende da análise jurídica de caso a caso, né? Ele pergunta o seguinte, ó, no caso de uma franquia, né, ele é franqueado de uma rede, por exemplo, ou de farmácia, ou de mercado, ou de uma loja, não importa. As eventuais restrições de contrato da franquia podem impedir determinadas ações do franqueado. Como ele poderia participar da central de negócios com restrições impostas? Não pode, né? Se o contrato de franqueador e franqueado impede ele participar de uma central de negócios, ele não vai poder participar. E é por isso que a gente traz a questão do caso a caso, né? Você precisa ver o seu contrato. Você tem uma franquia, você é um franqueado, né? Tem um contrato com o franqueador. Você precisa ver esse contrato e ver se é possível você participar de uma central de negócios. Ou de algumas ações, ou de várias ações. É isso aí, Emerson, é caso a caso. É isso, Kellen? Exatamente, Alcides. O que eu enxergo nessa situação é que vai depender muito da estrutura dessa franquia. O que, que ela coloca, né, como necessidade a se seguir. Por exemplo, se você tem que comprar os produtos ou insumos obrigatoriamente de fornecedores homologados, né, se você tem que comprar serviços de fornecedores homologados. Então, essa seria uma limitação rígida que talvez dificulte muito a tua participação numa outra estrutura que seria uma central de negócios. Agora, se a tua franqueadora, né, não te coloca essas imposições, tem uma certa flexibilidade, aí sim você tem uma oportunidade grande numa central, que você vai poder comprar, participar das compras, participar das capacitações, participar das contratações de serviços, enfim. Então, tudo vai depender do limite que o teu franqueador estabelece ali para você no contrato que vocês já firmaram. É isso aí, caso a caso. João, uma outra experiência que eu lembro das nossas conversas, né?
Eu perguntava para você, né? Voltando àquela pergunta anterior que não deu para responder toda. Cara, o que um executivo de uma grande rede de supermercados como o Carrefour pode explicar para pequenas empresas, né? E você me disse naquela oportunidade, olha, o açougue dentro de um mercado é tido como uma unidade de negócio, é tido como uma empresa. Ali naquele metro quadrado você tem que dar um determinado resultado. Ou no FLV, frutas, legumes e verduras, da mesma forma, ou na padaria. O que você consegue ensinar para a gente hoje com essa experiência de pequenas unidades de negócio dentro de um grande mercado Carrefour, por exemplo? Oi, Alcides. Vamos lá. É interessante quando a gente faz essa divisão, né, e consegue entender os departamentos, né? Se você tem uma loja grande ou uma loja pequena ou média, com certeza ela é departamentalizada. Você tem ali um setor de líquido, você tem um setor de bazar, você tem um setor de frutas e verduras, você tem um açougue, alguns têm padaria, alguns têm açougue, outros não têm. Então, são departamentos, né? E entendendo que são departamentos, cada um tem uma gestão própria, né? O açougue tem que dar o resultado dele. A gôndola de o espaço de bazar, o espaço de líquida, por exemplo, ele tem que dar o resultado dele, né? Então, você entende isso como universos separados, né? E eu pego aqui a deixa de vocês, né, e eu acho importante pontuar isso agora, a questão de marca própria, né? Quando você fala das grandes redes, elas criam as marcas próprias dela, né? E aí você cai numa rede pequena, e eu dou exemplo de várias redes que eu participei, sobretudo no FLV. Então, o FLV ele tinha um volume de venda de tomate cereja muito grande, e ele trabalhava o brand, ele trabalhava a marca dele. Então, se você pegar ali a logomarca dele, extremamente bonita, a loja dele muito bonita, ele tinha uma capacidade, baseada no desenvolvimento do brand, da marca dele, que ele tinha condição de ter marca própria. E ele negociando com os fornecedores dele, através da entrega daquele tomate cereja, cara, por que a gente não faz a marca própria da loja do tomate cereja? Aí nós fizemos, implantou, a gente trabalhava com a marca dele e também tinha a marca própria da loja. Tudo isso através de uma central de negócios. Né? Que a central de negócios também ela vai pegar e fazer um plano de negócio para você. Isso acontece na grande, porque as redes grandes, né? Quando você pega uma matriz de uma rede grande de supermercado, a gente pode chamar que ali existe uma central de negócio. Né? Porque cada loja na sua região lá tem sua gestão, tem seus problemas diários, a sua operação diária, que ela corre independentemente, como a Kelly bem falou, né? A individualidade. Você não pode engessar um processo, né? Até porque na ponta vai ficar bastante complicado. Mas é uma central de negócio onde se discutia não só compra, não só treinamentos, não só problemas. Cara, se você pegar a área de manutenção dessas grandes redes, eles têm um valor em investimento e um valor de custo de operação disso extremamente alto. Eles contratam extremamente grandes fornecedores de esteira, de elevador, de docas, enfim. Então, por que não participar de uma central de negócios, né, para entender melhor e minimizar os gastos com essa operação? Eu implantei um trabalho na Nestlé de Caçapava, né, que é a linha de chocolate, com uma amiga do RH, a Rosana, que era a diretora de RH da Nestlé, que chamava TPM, Total Performance Manager, né? E o sobrenome da minha máquina, quando eu. A Nestlé tinha um volume de quase 4% de gastos com manutenção, né? Então, abri um chamado, meu computador travou, eu abri um chamado, o pessoal do TI falava assim, ó, vamos atender você em 2 dias. Aí o pessoal vinha mexer no meu computador, eu migrava para outro, ou a minha máquina esteira parava e tal. E nós implantamos esse projeto onde, através de uma central de negócio, todos os operadores do salão ali de operação, da linha de produção, passaram a ter treinamento de operação da própria máquina. Às vezes era uma tomada que desligou, às vezes um botão que travou, às vezes é uma coisa extremamente simples, que não precisava abrir um chamado. E isso inviabilizava a operação e uma loja, uma fábrica da Nestlé parada ali X minutos é um absurdo de perda, né? Quer dizer, então não tinha sentido. E foi um trabalho tão bem feito que esse gasto com essa questão de manutenção, né? Ele foi reduzido a quase 3%, de 20 e tanto para 3%, que era da minha máquina cuido eu. E isso foi feito através de uma central de negócio da própria Nestlé. Obviamente que essas grandes redes, quando elas se unem e têm uma matriz, elas têm uma central de negócio, é ali que se discute tudo. Eu pegar um gancho da pergunta que foi dita aqui, né? Se eu já cresci, já estou bem, e se eu posso agora seguir carreira solo, não saia. Você tem que ficar aí para ajudar o próximo que está vindo, entendeu? Essa é a visão de um central de negócio, né? Você tem que fazer agora o outro crescer. Então, assim, você passa a ser um mestre dele, até para ensinar para ele, para provar
como testemunha de que aquilo ali, de participar de uma central de negócios, realmente dá resultado e funciona. Ô, João, então, imagina, né? Se os grandes se unem, né, para ter benefícios, por que que os pequenos não se unem, né? Exatamente. Então, o que a gente percebe no dia a dia, Kellen, é que o pequeno, geralmente, ele começa a empreender por necessidade, né? Poucos empreendem por oportunidade, né? Poucos. Mesmo aqueles que empreendem por oportunidade, muitas vezes é uma necessidade, né? E aí talvez não coloque o retorno financeiro no primeiro lugar, né? Você não vê uma grande empresa dar um passo no seu negócio sem analisar o ROI, retorno do investimento. Você não vê uma grande empresa fazer nem dar nenhum passo sem analisar o seu plano de negócio, sem analisar as oportunidades. Eu acho que a gente precisa também aprender um pouco com os grandes, porque o negócio é frio, né? As grandes empresas não dão passo na emoção, elas dão passos calculados, né? E aí o que a gente vê nos pequenos negócios, é muito comum, né? É que a gente, nós, né? Os empreendedores de pequenos negócios, somos muitas vezes mais emoção do que razão. E aí isso a gente acaba colocando os pés pelas mãos, né? Eu acho que tem que separar bem. Pessoa jurídica é uma pessoa, que não é você, pessoa física. Então, a pessoa jurídica ela tem que ter os seus interesses, que é gerar o lucro, né? E a pessoa física tem os seus interesses, que é se beneficiar do seu prolabore, se beneficiar da sua distribuição de dividendos. A pessoa física não pode matar a pessoa jurídica, né? A pessoa jurídica ela tem que ser entendida com as vontades dela, né? De dar lucro, de distribuir lucro, de pagar melhor os funcionários. E aí a central de negócios, né, gente? Ela é realmente uma possibilidade muito grande. As oportunidades são maravilhosas. Quando a gente vê a Europa, né, o evento passado aqui com o Marcos, ele falava um pouquinho da realidade da Europa, né? Na Europa, não existe um número tão grande assim de central de negócios como no Brasil, mas a quantidade de empresas que existe em cada central de negócio é absurdo. É isso, Kellen? Você tem centrais de negócios na Europa com 1.000 empresas, 2.000 empresas, 3.000 empresas, porque funciona, né? E aí os pequenos negócios lá de vários países da Europa, Itália, Alemanha, conseguem, né? Por meio dessas centrais de negócios, adquirir produtos, produtos, serviços, capacitações num preço que consegue manter a competitividade e concorrer em pé de igualdade com as grandes redes. E realmente, quando você fala de comprar, quem compra mais barato. E a diferença é muito grande, gente. Quando você compra de um distribuidor, por exemplo, ou quando você compra da indústria, a diferença é muito grande. Agora, para comprar da indústria, você tem que ter volume e ou algum outro benefício que a indústria queira, como o João falou já, respondendo à primeira pergunta. Bom, gente, já estamos caminhando aqui para os últimos 15 minutos. E aí eu faço uma nova pergunta aqui do Cláudio Kellen. Ele fala o seguinte, olha, com a internet, as compras ficaram mais fáceis e entrega mais rápidas. Valores bem convidativos, né? Pergunto se seria mais fácil comprar e vender pela internet. Então, Alcides, estão me ouvindo? Tá. Sim, sim. Bom, a tecnologia, né, o digital está aí para quebrar paradigmas e a gente e as empresas se adaptarem à nova realidade. Comprar e vender pelo digital é, sim, uma grande oportunidade, inclusive para centrais de negócios, né? Nós estamos vendo uma postura sendo ajustada, né, a esse novo normal, o novo canal, também pelos grandes players. As grandes indústrias estão utilizando esse canal para atender o pequeno varejo, né, e até para atender o consumidor final. Então, nós, né, os pequenos empresários, precisam estar atentos que esse canal, né, o digital, ele é um grande potencial a ser explorado. Então, nos dois caminhos, eu posso tanto utilizar para facilitar o meu dia a dia de compras, quanto também explorar isso e atender o meu cliente, né? Porque o meu cliente está lá comprando também. E se eu não estiver lá, eu vou perder para a concorrência, que vai estar um passo à frente do meu negócio. Então, a gente entende que oportunidades dos dois lados, né? Tanto para comprar, né, e receber mais rápido, fazer um processo de compras mais acelerado, né, quanto também para adaptar o meu negócio para o digital, colocar ele nesse meio, né, e aproveitar e vender também.
Legal, tem várias pessoas aqui da Conamp nos assistindo, né? O doutor Hélio, presidente lá da FAMPEC de Goiás, o Agostinho também da FEMICRO Goiás, temos também o Edivaldo da FAMPEC Ceará, a Karen da AMP Caçador, Karen está sempre com a gente aqui nos acompanhando. E aí a pergunta do Agostinho, eu faço a pergunta, Kellen, já meio que respondendo e te passando o bastão daí. Ele pergunta qual é a diferença da cooperativa para uma central de negócios? E aí eu acho que a gente volta naquela pergunta anterior, né? Que a modalidade jurídica de como você vai se organizar depende de cada caso, né? A gente já ouviu falar, por exemplo, de cooperativa de compra. Tem uma modalidade jurídica, tem lá o seu estatuto, tem as suas regras, tem a sua legislação e se aplica em alguns casos. Pode não se aplicar outro. Central de negócio é uma outra situação. É isso, Kellen? Bom, a principal diferença, Alcides, que eu colocaria em relação à central e à cooperativa está na essência do negócio, né? E também na questão legal. Falando juridicamente, uma cooperativa, ela traz na sua lei de que ela deve ser constituída por, no mínimo, 20 pessoas, essencialmente pessoas físicas, né? Então, isso acaba fugindo do escopo essencial de unir negócios. Eu estaria unindo pessoas. E aí a gente não teria tanto lastro para realizar as ações que são essência da central de negócios, né? Que é trazer benefícios para uma PJ, para a pessoa jurídica. Então, essa é a principal questão que nos distancia de ter a cooperativa, né, o modelo jurídico cooperativa como uma alternativa para a formalização das centrais de negócios. Né? O Brasil tem aí inúmeros casos de cooperativas, muito sucesso, mas ela acaba se distanciando um pouco o modelo de negócio cooperativa do nosso modelo de negócios, né, que é a central de negócios. Principalmente por esse quesito aí de, no mínimo, 20 pessoas físicas. Existe uma brecha na lei, né, só trazendo o complemento aqui, que existe excepcionalidades onde se permite a inclusão de pessoas jurídicas no quadro, né, de cooperado em uma cooperativa. Mas é excepcionalidade, tá? Então, basicamente isso. É a forma de constituição que nos diferencia, tá? Mas aí, com o nosso projeto de lei encaminhado e indo, né, para aprovação, nós vamos ter uma solução definitiva a nível de Brasil para que a gente possa resolver a vida da central de negócio. E tem vários exemplos aí, Brasil afora, né, de compra conjunta ou compra coletiva, que dá certo, né, desde pessoas físicas ou empreendedores individuais. Está aqui o Ocelo, da Ceará Mundo Consultoria, falando lá de Irauçuba, que eles organizaram um pequeno grupo de agricultores para compra de material escolar. Aqui em Brusque, a nossa AMP de Brusque tem um pequeno grupo que começou a comprar junto. A AMP de Brusque é muito tradicional na área de confecção, mas eles começaram com uma experiência pequena de comprar papel, maços de papel, para começar a ter experiência, para aprender, para colocar dentro das empresas os papéis, papel normal, né, em preço mais barato. Eu lembro que eu participei aqui há muito tempo atrás de uma estratégia que chama leilão reverso, né? Então, você tem portais de compra conjunta. Então, iniciativa para comprar junto tem várias, né? Centrais de negócios é uma metodologia específica que a gente acredita muito, né? Que passa por essa questão de conviver, para conhecer, para confiar. E aí, depois, com essa metodologia orientada por um consultor, né? Da Conamp, da ABRCN, o Sebrae também tem essa metodologia, que a gente possa, em pouco tempo, em 8 meses, a gente deixar um grupo prontinho com a sua central de negócios pronta para comprar, pronta para vender e melhorar a sua competitividade. Então, é importante acompanhar aqui os passos da Conamp. Eu queria também cumprimentar alguns outros presidentes que estão aqui conosco, né? O Carlos Júnior, da FAMICRO, do Distrito Federal. Está aqui com a gente o Alex Ludwig. O Alex é um dos fundadores aí do nosso movimento nacional. Hoje ele está lá no Piauí. O Nilmar. Nilmar é nosso amigo, consultor do Sebrae aqui em Santa Catarina. Agência Divulga, acho que é o Michel que está aqui conosco. Então, várias pessoas aí do Brasil inteiro, a Débora, convidada, João, sua convidada está aqui conosco também, mandando um abraço para você aqui pelo YouTube. E vamos aí agora, então, para o nosso encerramento. Né? Queria deixar a palavra em aberto, né, para o João primeiro, João, por 3 minutinhos, 4 minutinhos,
para poder fazer esse encerramento e mandar uma mensagem muito especial para a nossa audiência, viu, João? Obrigado a todos por participarem com a gente. Acredito que a gente tem aí tentado o máximo esclarecer algumas dúvidas e deixar claro aí o papel da Central de Negócios e a importância que isso tem dentro do processo de busca de solução. Na verdade, é a união de pessoas, né? Para buscar solução para o negócio dela, a gente chama de inteligência de negócio, né? Então, é inteligente que se busque solução. E se a solução está em se juntar e buscar uma central de negócio para tentar melhorar, né? Isso é válido, isso é a quebra de um paradigma. Sem medos de que vá ficar preso a um determinado processo, esse tipo de coisa, como a Kellen bem disse, a individualidade do seu negócio ela prevalece sempre. E o meu recado para vocês é que, assim, entendam que o seu ponto de venda ele tem valor para a indústria. Tá? Mesmo você indo negociar através de uma central de negócios, lembra que o teu ponto de venda é importante para a indústria, porque ali tem pessoas que consomem os produtos dela. Então, supervalorize o seu ponto de venda. Tinha uma máxima na minha época, assim, só para encerrar, quando o Carrefour teve essa visão mais executiva do que emocional, para poder tratar a matriz como uma central de negócios, ela reuniu todos os diretores na matriz e falou a seguinte frase: olha, a partir de agora nós vamos entender o PDV como ponto de venda e não ponto de vaidade. E aí todo mundo se assustou, falou assim: é mesmo? Porque era comum o diretor passar na loja e reclamar com o repositor ou com o promotor que colocou lá o ponto de a ponta de gôndola ou o ponto extra: ah, não tá bonito, tá assim, tá torto, tá faltando cartazinho, tá faltando etiqueta, e ficava aquela briga de vaidade o dia inteiro, né? E venda que é bom nada. Daquele dia em diante, a diretoria toda entendeu que ponto de venda é ponto de venda. Ponto. Isso é pensar executivamente. Então, assim, o seu ponto de venda tem valor para a indústria. Então, assim, valorize, seja através de um central de negócio, seja através das suas compras diárias aí, né? Através do seu comprador, tá? Mas lembre-se, é um negócio extremamente interessante e importante. E é da atualidade, é a tendência, entende? Não dá para ficar fora, não. Obrigado, Kelly, aí eu aprendi muito com você, tá? Bacana, espero que tenha ajudado aí em algumas dúvidas, tá bom, Cid? Obrigado. Joia, João, mais uma vez, muito obrigado aí pela sua participação. O pessoal que está nos assistindo pelo YouTube, se gostaram do nosso evento, curta, né? Vai lá, curta o nosso vídeo para fazer com que esse conteúdo chegue a mais e mais pessoas. Pela rede social, pelo YouTube, e se inscreva no canal da Conamp, né? Toda quinta-noite a gente tem um evento aqui com vocês, então vai lá, clique no inscrever-se para receber os avisos dos nossos vídeos. E agora eu passo a palavra para o nosso encerramento final, para a nossa convidada, a nossa consultora Kellen Alcântara Marim, né? Para as suas palavras finais. Bom, só tenho a agradecer pelo espaço, pela oportunidade e falar de um tema que, para mim, é tão importante, tão especial, né? Que são as centrais de negócios. Eu sou uma defensora e estou aí para tentar difundir, né, esse modelo de negócios por todo o Brasil. A importância que isso tem, né, para auxiliar as micro e pequenas empresas a permanecerem com seus negócios ativos, crescendo, né, e possibilitando as suas famílias a base do sustento é o que nos motiva. Então, obrigado pela oportunidade que a Conamp traz, obrigado pela experiência do João, também aprendi muito hoje aí com o João, né, com toda essa experiência em varejo, longa data, e ao Alcides, né, a condução espetacular, agradeço também aos participantes com perguntas assertivas, pertinentes aí, a nossa discussão de hoje. Obrigada mais uma vez e boa noite a todos. Muito obrigado, Kellen. Muito obrigado, João. Se por acaso você gostou, né, do nosso webinário, curta, né, o vídeo ali no YouTube para que esse conteúdo chegue a mais pessoas. Se por acaso você quiser começar a estudar, montar uma central de negócios, entre em contato com a gente, pode ser pelo site conamp.org.br, seja ali entrando no site, você tem um botão do WhatsApp, você tem um e-mail, fale conosco, contato, mande um e-mail que a Conamp agora, junto com a ABRCN, nós estaremos aí com consultores disponíveis, né, para auxiliar as empresas aí de todo o Brasil a montarem e criarem suas centrais e negócios. Tá bom? Muito obrigado, um abraço, né, ao presidente Ercílio Santinoni, que está no nosso movimento aí há mais de 30 anos.
É a Conamp ocupando seu espaço de representação no cenário nacional, com várias bandeiras, entre levar crédito para os pequenos negócios, a lei de recuperação judicial, que também tramita no Congresso Nacional, a lei, o projeto de lei que cria as centrais, a figura jurídica das centrais de negócios, que com certeza vai fazer deslanchar e vai reduzir bastante a burocracia, né, na criação de centrais de negócios. Então, uma boa semana, um bom final de semana a todas e a todos. Até a próxima. Quinta-feira que vem estamos aí.